Que estranho. Vou fazer uma gravação. Oi, povo. Sou eu. Mega Man. Estou aqui porque kkkkkkkkkkkk. Vou fazer gravação hoje. Eita, ele tá vindo. Vou sair daqui. Meu Deus do céu, né? Ninguém deve ter mexido aqui no... em algo... em meu computador. Nossa. E aí, Mega Man? Tá tranquilo aí? É claro que estou. Tô muito tranquilo. De boa. Ok? Ok. Muito de boa na lagoa. Você também, eu acho que sim. Ninguém liga pra eu falar. Quem manda aqui é você. Você nunca para de gravar. Eu tô o dia todo gravando com a minha webcam, ok? Pra quê? Você precisa descansar um pouco. Muito bem. Eu volto já já. Chamei um dos três pra virem até aqui. Eu já chamei vocês, ok? Eu queria ficar lá brincando de boa. Você não me deixou eu ficar lá sozinho brincando. Porque eu quero, você não me deixou. Mas, eu queria brincar com minha namorada. Você tá me fazendo perder. Ninguém tempo. Resolve. Não quero ficar aqui. Olha, deixa de frescura, ok? Não sou frescureto. Meu Deus. Eu sabia. Por que que você tá fazendo vídeo de webcam? Eu sei lá, Leite. Eu sei lá. Ok. Ora. Você não sabe de nada, né? É claro que eu sei. Tá, vai lá descansar. Nossa. Esse Luigi tá fogo, né? Esse Luigi tá fogo. Ô Mega Man, o que você tá fazendo no... Eu queria ser gravado, mas você não sabe. Queria fazer gravação como você, mas você não entende nada. Eu sou só sempre assim. Ô Mega Man. Mega Man, por que você não vai dormir? Parei do meu descanso. Mas você nem queria descansar. Você deve estar de boa. Gravando. Sem fazer nada de importante seu. Vai fazer algo. Eu voltei agora. Vou sair pra tomar um ar fresco. E você nem sai de boa. Até porque você não acha de interessante que tô fazendo. Uau, eu não sabia que ele tava fazendo vídeo do webcam. Eu adorei. Meu chefe nunca passa. O que você tá fazendo aí? Eu queria ver você fazendo algo, chefe.
Você sabe que eu gosto de você. Mas você é meu chefe. O melhor que eu tenho na minha vida. Vou ficar aqui. Isso não é hora, ok? Olha, ninguém nunca já viu... Vai ficar aí, parado só, querer me olhar, né? É claro que vou sim. Você sabe que eu sou assim. Nossa. Hã? Ué, já saí daí? É. Oxi. Que isso? Que rapidez é essa? Você não pode me impedir. Olha, já tá de noite. Eu sei que tá de noite, mas vou brincar dentro de casa. Sempre ele. É sempre. Bem. Eu sabia. Que? Você e o vídeo só sempre... Vocês... Só sempre vocês aparecem nos meus vídeos, né? Não é mesmo, Mario? É claro que sim. É claro. É... São os Mario Bros, né? Sempre você, né? Nunca. Você é tão chato. Eu vou sair daqui de fininho. Se você é atacado, então... Olha. Olha, que é isso? Mandar um vizinho como esse... O meu R-Buffo, assim, ele fica menos atacado. Sempre ele, né? Oi, eu voltei. Parei de brincar agora. Agora eu vou te espiar sobre o que tá fazendo. Tipo, fazendo nada de bom. Sério mesmo, né? É sempre você, né? Isso mesmo. Sempre você. Ninguém para de... Ninguém para de aparecer nos meus vídeos. Sempre... Você, né? Mas é claro. Ah, sempre você, né? Sim, mas é claro que sim. Ai, isso, Amanda. Vou lá descansar na minha. Não aguento mais ficar aqui. Ai, ai. Eu voltei agora. Acho que você deve parar. Por que, Mega Man? Porque você tá gravando demais isso. Não acha bom? Melhor você sair daí. Vocês vão... Você já é um personagem... Aqui no meu canal. Você me mandou pra eu ser personagem seu. Sabe? Mega Man, você não é... É sempre esse Mega Man, né? Sempre ele. Você tá fazendo vídeo agora. Ora, sai daí. O que você está falando, RPF? Você não é bom o suficiente, você é vizinho, ok? Por que você não quis sair? Você não vai fazer algo, não? Não, seu animal. Não vai? Não. Ah! Essa doeu.
Maria. Doeu. De novo. Ai, meu Deus. Ai. Caramba. Que tombo feio que eu dei. Foi uma jogada muito doida que eu fiz. Sempre webcams, né? Não é mesmo, minha gente? Mas pra onde foi aquele garoto que estava aqui? Ele sumiu? É, eu acho que sim. Vou mandar ele aparecer. O que você fez, mano? Hã? O que você fez? Eu mandei você aparecer. Você tinha sumido. Eu sumi mesmo, né? E foi isso que acontece. Nossa. Vai descansando. Não sei por que você é assim, chefe. Eu não sei do que você quis dizer. Você e meu chefe, por favor, e seja respeitoso com a gente. Que tal se eu ficasse no teu colo pra ver se você poderia ser respeitoso? Sério isso mesmo? Bem, gente, eu acho que era só isso mesmo, né? Bem, se vocês quiserem vídeos de webguns, deixem o R no like, ok? Se inscreve no canal e tenta compartilhar o vídeo com seus amigos, ok? Aqui é o R Braga. Tchau pra vocês. Não tem ninguém! Não tem ninguém! Como não tem ninguém? Não tem ninguém que bata tão bonito na barriga, senhor Porta.